espero que sim. No vídeo de hoje a gente vai falar um pouco sobre as minhas metas de 2019. Eu perguntei no Instagram e muita gente falou que gostaria de ver um vídeo sobre as minhas metas, e eu acho que é legal compartilhar algumas delas. É claro que eu tenho mais algumas outras, mas o que eu me sinto confortável de compartilhar com vocês, eu vou compartilhar. Só que eu queria mais do que isso, mais do que só falar o que eu pretendo fazer esse ano, eu queria inspirar vocês de alguma forma a pensar nas suas metas e assim, por que não, criar suas metas de 2019. Muita gente fica, ah, eu não vou criar meta nenhuma, porque se eu não conseguir realizar essas metas, se eu não conseguir atingir isso, eu vou me frustrar, isso vai ser péssimo, eu não quero me frustrar, eu tô cansada de frustrações. E eu entendo muito o seu lado, mas eu queria falar algumas coisinhas antes. Ano passado, no segundo semestre de 2018, eu comecei a fazer um coaching com um coaching, né, pessoal e profissional. E coaching é uma coisa maravilhosa que eu não levava muito a sério, eu achava que, ah, não sei, talvez isso, né, não role, eu já faço terapia, já tá bom. Mas principalmente no meu lado profissional, eu descobri muitas coisas, consegui administrar o meu tempo melhor e eu consegui descobrir muitas coisas que eu já tava pensando na minha mente, mas não tinha exteriorizado ainda, não tinha colocado pra fora, assim como a empresa que eu abri com a minha família no final do ano passado. Foi algo que já estava na minha mente há muito tempo e eu consegui colocar ela em prática graças ao coaching e outras coisas. E além disso tudo, dele ter me ajudado muito, uma coisa que eu aprendi foi criar metas e metas reais, metas possíveis e metas profissionais e pessoais. Aquelas metas que você sabe que pode cumprir, e eu tô lendo o livro Aprendizados, da Gisele Bündchen, e tá sendo muito inspirador pra mim, e tem uma parte do livro que eu queria compartilhar com vocês, então eu vou ler uma parte do livro dela, tá? Como alcançar suas metas vai servir a um propósito maior? Por que isso é importante pra você? O que você vai fazer para chegar mais perto de atingir os seus objetivos? Do que você precisa pra chegar lá? Também é importante estabelecer expectativas razoáveis. Sei por experiência própria o perigo que é estabelecer metas muito acima do alcançável. E quando não se chega lá, a frustração faz com que você se sinta um fracasso, quando a verdade é que você simplesmente não foi realista. Esse parágrafo me fez pensar muito, porque às vezes a gente coloca umas metas meio absurdas e a gente fala, ah, melhor botar pra cima porque, né, aconteceu, aconteceu, não aconteceu, não aconteceu. Só que lá no final do ano, quando você vai olhar suas metas, você vê aquele monte de coisa que não aconteceu, porque você foi, simplesmente não foi realista, nos deixa pra baixo. E a gente não lembra que lá no começo do ano a gente colocou qualquer meta. Então, na verdade, a gente coloca uma meta sem nem saber se vai conseguir atingir ela. E eu coloquei para esse ano metas razoáveis, assim como a Gisele fala no livro, metas que eu sei que eu consigo atingir, que depende de mim para atingir, e que se eu realmente quiser, eu vou conseguir. Então vamos para a primeira meta, continuando ali a falar um pouco sobre livros, que é a ler mais. Eu já tive épocas da minha vida em que eu lia, sei lá, 80 livros por ano, e sim, vocês não conhecem essa Michelle, foi muito antes do meu au pair, do meu primeiro intercâmbio em 2014, foi lá entre 2011 e 2014, onde eu lia muito, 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 muito. Eu não tinha Netflix naquela época, então assim, né, todo meu tempo livre era lendo ou assistindo, sei lá, algum filme ou outro que passava na TV. Então eu acho que assim, troquei muito os livros pelo seriado e pelos filmes nos últimos anos, mas eu quero voltar ao hábito de leitura. Eu vejo como eu me sinto mais tranquila ao ler, como isso relaxa minha mente, me inspira na hora de dormir, aí eu ter sonhos bons, enfim. E sempre livros muito inspiradores que, além de investir aquele tempo lendo, eu também consigo tirar algo, absorver aquilo pra minha vida de alguma forma. Então a primeira meta do ano é com certeza ler mais. A segunda meta do ano é algo que eu às vezes pensava que seria impossível e até comentei com algum de vocês, principalmente quando a gente se encontrava. E a minha meta desse ano é começar a aprender um terceiro idioma. E sim, eu vou começar a aprender espanhol. Tudo bem que tem várias palavrinhas que são próximas ao nosso idioma e eu acho que é por isso mesmo que eu tô escolhendo esse como a terceira língua. Depois disso eu já quero aprender francês, mas vamos com calma. Primeiro passo é aprender espanhol. Eu já me sinto basicamente fluente no inglês, pelo menos para conversas diárias, conversas rotineiras, situações fáceis do dia a dia, eu consigo manter uma conversa tranquilamente, mas eu preciso pelo menos do básico ou do intermediário para aprender o espanhol e de repente num segundo semestre desse ano fazer um intercâmbio para Espanha, que tal?
E adorar conhecer a Espanha e aprender espanhol e trazer para vocês essa experiência de intercâmbio aprendendo outras línguas e não só o inglês. Deixa aqui nos comentários o que você acha dessa ideia, se você gostaria, se você pensa em aprender uma língua que não seja o inglês. E se você tá pensando em aprender uma outra língua, hoje eu trouxe uma dica para vocês de um aplicativo que é o aplicativo que eu estou usando. Desde o começo desse ano, já estamos na segunda semana, então desde a primeira semana eu tô usando ele pra diariamente, durante 15 minutos, de forma super fácil e prática, testar o espanhol e aprender o espanhol desde o básico, que é o Babbel. O Babbel é o melhor aplicativo para quem quer aprender uma língua diferente. Ele usa um vocabulário super relevante e um vocabulário de real life, sabe? De vida real mesmo, de o que você vai precisar falar naquela situação, quando você dá oi, quando você dá tchau, quando você pergunta o preço, quando você quer ter uma conversa mais informal, uma conversa mais formal. Tem pessoas experts na língua que vão criando essas atividades, esses cursos dentro do aplicativo. Então você pode, além de ter as aulas online através de ou seu iOS, ou seu Android, ou pelo site, você também consegue baixar as aulas para você fazer no avião, enquanto tá viajando para algum lugar, ou você fazendo um ônibus quando não tem Wi-Fi ou não tem 3G, porque você consegue baixar as aulas, fazer download e usar esse aplicativo de forma offline, que eu acho sensacional. Como eu falei, tem várias lições onde você consegue aprender vários tipos e segmentos de conversas, desde o básico até o avançado. Você consegue ver, por exemplo, eu tenho uma reunião em espanhol, como é que deve ser a minha postura e a minha fala em um ambiente de reunião, em um ambiente de business, enfim. E eu tô usando o Babbel na língua inglesa, né? Ele tá no idioma inglês pra mim, mas tem um português, é claro, porque assim eu continuo treinando no meu inglês. E também o espanhol. Tá sendo, tipo assim, arriscado, um desafio pra mim, mas é algo que eu quero. Então eu vejo lá, hello, qual que é a tradução de hello? Eu penso em inglês pra daí pensar em espanhol, que é o olá. Então aí eu já tô, né, claro, quase uma espanhola. Mentira, não tenho muito pra estudar ainda, mas o Babbel vai me ajudar. E eu descolei um link que tá aqui na descrição pra vocês, que é um super bônus, que você ganha 3 meses grátis quando você se inscreve pra fazer 3 meses no Babbel. E o preço dele é super justo, vocês podem dar uma olhada pela quantidade de atividade, por você, tipo assim, conseguir encaixar o Babbel no seu dia a dia, porque é só 15 minutos, 20 minutos por dia de atividades. Eu acho bem fácil, você pode fazer em qualquer lugar. Eu espero que vocês aproveitem esse bônus que eu deixei aqui embaixo, porque eu tô gostando muito e, se vocês sabem, né, quando eu tô gostando muito, eu compartilho aqui pra vocês. Uma próxima meta é, com certeza, me dar limites quando eu preciso. Nesse último mês eu consegui fazer isso. Então tinha momentos que eu tava muito aflita, ou muito nervosa, ou ansiosa por alguma coisa, porque meu trabalho, diferente de muitos outros, é muito sazonal, né? Então uma hora a gente tem job rolando, outra hora a gente não tem job rolando, mas as contas vêm todos os meses. Então tem coisa que, principalmente começo do ano, é muito difícil pra quem é produtor de conteúdo e pra quem, né, tem que depender das marcas e tal, porque dá uma desacelerada no mercado de forma geral. Então em dezembro eu tava meio, putz, sabe assim, pensando se ia dar certo, se não ia dar certo, e ficando nervosa por algumas situações. E eu pensei, não, agora então, se eu não tô rendendo, eu vou parar, eu vou ler um livro, eu vou pintar uma aquarela, eu vou dar uma volta, eu vou espairecer, eu vou pra praia, eu vou fazer qualquer coisa. Não vou ficar aqui me forçando a trabalhar em algo que não tá me deixando feliz no momento. Então, eu acho que reconhecer isso é algo que é uma evolução pra mim, porque antigamente eu ficava trabalhando qualquer hora, em qualquer lugar e pilhada o tempo inteiro, e agora eu tô conseguindo dar uma desacelerada e tá sendo muito bom pra mim e eu espero continuar assim em 2019. Uma outra meta, que é uma meta que assim, né, passa pela minha cabeça, vai e vem várias vezes, é conhecer a Disney em Orlando esse ano. E parece meio aleatório, né, meu Deus, o que que ela quer conhecer a Disney? Mas é que, cara, um dia eu posso conversar com vocês sobre isso, sobre a minha infância nesse aspecto. Eu fui privada muito desse mundo mágico de Disney quando eu era pequena, por conta da religião dos meus pais, uma coisa que não faz sentido, eu sei que não faz, mas na época pra eles faziam. Então assim, eu descobri esse mundo da Disney e vi muitos dos filmes e desenhos e tal,
depois de grande, e eu sou apaixonada por animação, eu sou apaixonada pelas histórias, eu acho que isso, tipo, nos mantém crianças para sempre, e a minha ideia é visitar a Disney em Orlando durante o ano de 2019, e eu espero que a gente consiga. A gente, no caso, eu, a Bruna, sei lá, minha família, alguma amiga, tô aí, vamos pra Disney? A próxima meta é uma meta que vocês vão pensar, ai, mas por quê? Eu gosto do seu estilo assim, mas é justamente mudar um pouco do meu estilo em 2019. Eu sinto que eu ainda não sei ao certo o que eu gosto, tem horas que eu tô usando isso, tem horas que eu tô usando aquilo, e essas duas coisas não combinam, então eu fico com esses dois looks muito presos, assim, uma hora eu tô assim, outra hora eu tô assado, mas eu queria, tipo, ter um armário mais, sabe, que uma peça combinasse com a outra de forma mais harmônica e que os estilos parecessem sempre o mesmo, sabe? Meio que criar o estilo Michelle e usar isso, assim, pra, sei lá, de alguma forma, pra me deixar mais confiante em 2019, eu não sei. Não sei se vocês vão me entender, mas eu sinto que, de repente, mudar meu cabelo, mudar um pouco do meu guarda-roupa, trazer peças um pouco mais, não sérias, mas mais retas, mais sem menos estampa, sem muita cor, algo que eu já venho fazendo, claro, né? Não é que eu vou mudar radicalmente, mas eu sinto que eu preciso dar uma aprimorada, essa é a palavra, uma aprimorada no meu estilo em 2019. Eu não sei como eu vou fazer isso, mas vamos ver como é que vai indo, eu posso falar isso mais no canal conforme as coisas foram mudando lá no meu armário, tá bom? E a última meta que eu vou compartilhar com vocês é uma meta que eu já venho pensando desde o meio do ano passado. É algo que eu quero muito, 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 muito fazer. E eu sinto pessoalmente que é algo que eu preciso fazer, é uma experiência que eu preciso passar. E não pra vir mostrar pra vocês, claro que se eu fizer isso e vou, porque é uma meta que eu quero cumprir em 2019, eu quero trazer um pouco sobre a vivência e sobre essa experiência aqui pro canal, de repente pra inspirar vocês a fazer algo parecido em 2020, 2021 ou sei lá quando, que é fazer um voluntariado. E eu tava nessa dúvida de fazer um voluntariado com animais ou com crianças, já que eu já tinha feito au pair, então de repente ter uma experiência com animais seria diferente, seria mais, sei lá, né, algo novo pra mim, mas eu pesquisando muito sobre isso, pesquisando sobre as ONGs e as empresas que oferecem esse tipo de intercâmbio, eu me vi muito fazendo voluntariado de crianças e eu acho que é isso que eu quero fazer em 2019. Já tem um lugar que eu quero muito ir, mas esses detalhes eu só vou abrir mais tarde, claro, quando tiver tudo fechado, eu nem vi o preço disso ainda, tá? Eu só tô pesquisando por alto, mas é algo que eu queria muito fazer. E também vocês podem me contar nos comentários, se vocês achariam legal eu falar um pouco sobre isso aqui no canal. Eu não vejo que eu vou fazer como os outros intercâmbios, de fazer um vlog diário, porque eu acho que eu preciso estar naquele lugar presente de corpo e alma, sentir aquilo e realmente me dedicar ao máximo para ajudar aquelas crianças durante aquele tempo. Mas eu posso filmar uma coisa ou outra, de repente postar nos stories, ou depois de voltar no intercâmbio, falar sobre como foi, trazer algumas fotos, sabe? Assim, eu não imagino que vai ser glamour, nem quero que seja, mas eu preciso passar por isso pra, de repente, enxergar um mundo novo e rever os meus valores e coisas que, assim, a Michelle aqui de dentro tá precisando e evoluir nessa parte. Bom, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, de eu ter me aberto aqui super sinceramente com vocês. Deixa aqui nos comentários algumas metas que você pode compartilhar com as outras pessoas. Vamos todo mundo dar like nos comentários pra, tipo assim, né, trazer uma energia positiva, todo mundo olhando os comentários e desejando pra essas pessoas as coisas boas, assim como eu sei que vocês estão desejando pra mim nesse momento. Também deixa vários likes nesse vídeo se você gostou. E não esqueça de se inscrever se você ainda não tá inscrito. Também não esquece de me acompanhar nas redes sociais pra não perder nadinha, tá bom? Adorei falar com vocês hoje. Eu espero você no próximo vídeo. Um beijo e tchau!